É isso aí, queridos, falando sobre um assunto, né, extremamente polêmico, delicado, vergonhoso, né, muitas vergonhoso, porque quando a gente vê o nosso irmão sofrendo, como vem sofrendo, né, nessas questões da migração, não tem como a gente ficar parado, não tem como a gente não falar sobre isso. Mas eu prometi voltar com você. Então, duas coisas que eu acho importante. A gente estava falando sobre mudanças climáticas. Na verdade, as duas questões são ligadas, porque O que mudança climática tem a ver com migração na Então, Europa? olha só, o que aconteceu na Síria de 2007 para 2010, teve 4 anos de seca histórica. Ou seja, as pessoas do campo migraram para a cidade. Já tinha um contexto de, vamos dizer, tenso, porque tinha refugiados do Iraque, tinha um ditador que estava, assim, mandando dificuldades para o povo. E essa migração do povo do campo para a cidade aumentou essa possibilidade de crise, despancou o fato do Bashar al-Assad se defender com muita brutalidade, chamou depois, mais ou menos, uma revolta armada, e aí chegou o Estado Islâmico. Ou seja, o clima faz parte, as mudanças climáticas, o que a gente chama de refugiados climáticos, que é uma coisa recente, é uma coisa enorme que a gente não vai poder deixar de enfrentar. Os refugiados da África, se eles pudessem viver bem do campo, lá vendendo algodão, vendendo as coisas Claro, do solo, eles viveriam. fariam, claro, que eles chegam na França, eu vejo, tem amigos chegando de lá. Gente, é uma situação muito difícil, tem racismo, tem dificuldade para achar emprego, tem discriminação. Acho que poucas pessoas querem sair do próprio país assim para chegar numa situação ruim. Ou seja, a gente tem que abrir os olhos e ver quais são as causas. Tem o Estado Islâmico na Síria, tem o fato de o mundo inteiro ter deixado o Bashar al-Assad matar a própria população, tem essas mudanças climáticas que o planeta está ainda meio que negando. Isso são Verdade. muitas questões super importantes. É uma hipocrisia muito grande que a Europa ela enfrenta esse problema dos migrantes agora só porque eles estão chegando na porta, atrapalhando o povo no confortozinho deles. Ela não pode mais deixar de enxergar porque ele Não, está batendo a mas porta, né? Está já em dentro de 2011 casa. era para fazer alguma coisa com o Bashar al-Assad. Não estou dizendo guerra, estou dizendo uma coisa Uma atitude forte, colocar uma política de coisa interrelação. Deveriam ter agido, sem dúvida Isso, nenhuma. olha Então só. teria essa migração atual. Eu Claro, vou as pessoas querem ampliar, ficar lá. exatamente. Querem Vou ficar lá. tentar ampliar mais uma vez. Quer dizer, a primavera árabe, Isso. né, foi uma coisa maravilhosa, via-se pela televisão, os jovens se conectando, tentando, né, outro tipo de regime, etc. e tal. Só que nós não podemos ver os países árabes com os olhos ocidentais. Isto faz com que haja políticas equivocadas. Então, a gente observa o quê? Onde é que o Estado Islâmico está? Encravado entre a Síria e o Iraque. Dois países desestabilizados. Correto? Começa. O Estado Islâmico é um grupo dos revoltosos contra o Assad, o Bashar Bashar al-Assad. al-Assad, é um grupo de revoltosos que foram armados e auxiliados, principalmente pelos Estados Unidos, que depois passou a reivindicar território, um território que cresce pela Verdade. desestabilização, ok? E se irradia a partir, que é outra pergunta que se tem que fazer, de jovens na Europa que vão para o Estado Islâmico, não é? Quer dizer, migram para lá. Então, é uma situação muito séria. Verdade. Essa é uma situação muito séria que faz a gente refletir sobre essa mistura, né, e a confusão. Até que ponto, por exemplo, muito desse movimento ou neste movimento migratório, a gente pode ter também a questão mesmo do terrorismo, da infiltração. Nós tivemos agora uma pessoa que estava em Budapeste, muito recentemente, com a chegada lá do pessoal, dos migrantes e tudo. E ela nos chamou a atenção, ela dizia assim, tinha um olhar da seguinte forma: impressionante a quantidade de homens, apenas homens e homens mais jovens.
reflexão mesmo. Por que que tantos homens? Será que porque os homens, eles têm mais condição de ir, enfrentar as adversidades e chegar? É, depois eles ligam para a família e explicam, aqui não pode passar. É muito claro essa estratégia das famílias. Você vai mandar uma senhora de 65 anos para enfrentar um mar com uma barca que pode... Nossa, sem dúvida. Muito perigoso. Essa é uma questão lógica. Essa é uma orientação Celeste, lógica. Que é justamente essa faixa etária de 20 a 35 anos, eles são os mais perseguidos na Síria. Justamente eles porque eles são força armada também. Então eles são eminentemente perseguidos. Não que não fuja pessoas de mais idade ou crianças, né? Mas essa faixa etária, ela é mais sensível a esse tipo de perseguição, vamos colocar assim. Tem um vídeo que a produção, senão não vou conseguir passar o vídeo, que a produção colocou pra gente, eu acho que é muito legal. Ele é um vídeo que pode nos ajudar também com esse olhar, né? Além do que a gente está falando, ver é muito importante. Roda o vídeo. O sorriso das crianças mostra o alívio pelo fim da longa e perigosa viagem. Eles estavam entre os mais de 500 imigrantes que desembarcaram na Itália. A maioria deste navio vem da Somália e muitos são menores. Essa mulher, com 7 filhos, relata a possibilidade de ser deportada e afirma que não quer mais voltar, pois teme ser enviada para a prisão e depois para as guerras. Ela diz que já não se sente mais em casa em seu país. Agora quer viver na Europa. No primeiro semestre de 2015, houve o surto de barcos supercarregados chegando à costa italiana. Foram registrados acima de 450 afogamentos. O navio da Guarda Costeira da Islândia faz patrulhamento perto da costa italiana, pois precisam estar atentos aos novos barcos que surgem. Mas eles asseguram que não possuem estrutura para salvar tanta gente caso esses barcos afundem. O governo, por sua vez, não consegue suportar custos tão elevados para receber tantos imigrantes de uma só vez. Pois é, né? As imagens... Eu queria chamar a atenção para o vídeo, para deslocar um pouquinho só da Síria e voltar ao que eu estava colocando dessa migração que se faz da África. Na virada do milênio, por volta de 1997, apareceu um trabalho que mostrava que haveria uma tendência à regionalização das migrações. O que seria isso? Os países pobres, né, árabes, tenderiam a migrar para os países árabes mais ricos. Os países do norte da África tenderiam a migrar para a Europa. No subsistema que a gente poderia colocar como da América do Sul, haveria também a migração para os países mais ricos. No caso, a gente verifica isso na migração do Brasil. Equatorianos, bolivianos. Verdade. O que é diferente agora é que essa migração árabe deixou de estar voltada, né, como estava previsto, para os países mais ricos, para se voltar para a Europa. Então, a Europa passou a conjugar os fluxos que vêm da África com os fluxos que vêm do Oriente Médio e vêm dos países árabes. Isso é novo, mas tem a ver com o vídeo. Quer dizer, é a mais ampla questão, é muito verdade, mais ampla. Muito mais ampla. Só para colocar, tem bastante... Eu chamo isso de propaganda, mas vou dizer, tem bastante dúvida sobre o fato de alguns terroristas serem infiltrados dentro dessas pessoas chegando. Eu vou ser bem cínica. Se eu fosse um recrutador do Estado Islâmico, eu não mandaria um membro, assim, um jihadista, por um desses barcos que pode afundar a qualquer momento, primeira coisa. Eu não mandaria um futuro terrorista para administração, a burocracia enorme que tem que fazer para ser um refugiado na Europa. Eu acompanhei pessoalmente uma pessoa chegando do Congo, na Europa, que foi perseguido lá e ele estava pedindo asilo na França. Gente, é uma burocracia, uns detalhes que você tem que dar sobre sua vida. Fotos, claro, como se chama? Digital. Eles sabem tudo da sua vida. Você vai mandar uma pessoa por esse filtro para depois ele se virar um terrorista? Pode ser, mas eu acho muito exagerado colocar esse risco como uma desculpa para fechar as fronteiras para essas pessoas. Essas pessoas, mais uma vez, estão fugindo do Estado Islâmico. Elas estavam sendo perseguidas pelo Bashar al-Assad ou por
pelos ditadores da região e pelo Estado Islâmico por não ser muçulmano o suficiente para fazer parte desse Estado aí. Para mim, é uma propaganda muito perversa. Até porque eu acho que não precisa. Como propaganda, não. A grande questão de pensar em fechar a fronteira é justamente que você não está tendo controle de quem está chegando. A migração ela é tão enorme, grande, ela toma uma proporção tão grande de pessoas que chegam diariamente que você, de fato, perdeu um certo controle. Não vejo como um cinismo, eu vejo como uma preocupação efetiva. Eu acredito que também não precisam. Porque você pode recrutar os jovens. Isso. Na Europa, não precisa fazer isso. Quem matou... Existem vários canais de articulação. Essa que é a grande situação. Quem matou no nome do Islã, da França, mais uma vez, para falar de uma situação que eu conheço bem. Esses últimos anos eram franceses. Por quê? Muitas razões, mas eles foram para a mesma escola que eu fui, ou seja, a escola pública da França, foram colocados nas prisões francesas, foram excluídos da sociedade francesa, e esse país todo que colocou esses jovens para a margem, o que aconteceu? Esses jovens caíram numa seita. Pode ser uma seita, se diz, né? Sim. Secta. Seita. Seita. Que acontece que essa seita ela é islâmica, mas poderia ser uma seita de qualquer tipo, porque essas pessoas precisam de uma identidade que é negada pelo país onde elas nasceram. Perfeito. Ou seja, acho que não precisa mandar terroristas. O país está, pela falta de integração, colocou ali, exatamente isso, não tem mais a minha casa. A perda de identidade é que você acaba criando aderência em qualquer movimento. Exatamente. Né? Qualquer coisa que te dá uma identidade, você se joga, porque precisa. É isso que a gente está fazendo aqui, trocar opiniões, né, com pessoas que conhecem, que estudam esse tipo de realidade, para ajudar o nosso telespectador a pensar, porque, afinal, é isso que precisa se fazer nesse momento, pensar e pensar com profundidade em todos os aspectos. É bom chamar a atenção, é uma francesa que está falando, tá? Uma francesa, né? Alguém que tem todo esse ardor pela sua pátria e sabe o que a França tem passado nesses momentos, né? E está dizendo, nós temos que olhar essa questão do processo migratório, não só no processo, mas cuidar das bases, ver o que está provocando isso, e tem que cuidar lá atrás, porque a gente está falando de um número agora, mas esse é o número de agora, que aparece agora, e ele com certeza pode crescer muito mais, se não for cuidado do problema na base. Celeste, não pode uma Alemanha se predispor a receber 1 milhão, e os Estados Unidos se predispor a receber até 2000, até o final do ano. Isso é um problema sério. Eles têm que receber e têm que receber muito mais. Aham. Ele até agradece de estar na América do Norte, né? É providencial. Sem dúvida nenhuma. Eu preciso ir para o nosso intervalo, vou para o intervalo e a gente volta para as nossas considerações finais, tá bom? Vamos lá. Eu quero mais.